Turma do quinto ano, eu sou a professora Analice Martins e o tema da nossa aula de hoje é os diferentes sistemas de governo. Mas antes da gente adentrar nesse tema, a gente vai relembrar o que foi que a gente aprendeu na aula passada, tá certo? Então na aula passada a gente viu que o plantio do café no Brasil teve início apenas para o consumo doméstico, isso foi inicialmente. Depois foi que o café se tornou a principal atividade econômica, certo? Que foi quando houve a queda de outros produtos, como da cana de açúcar, do cacau. Então, com a queda desses produtos, o Brasil precisou buscar uma outra alternativa. E essa alternativa foi o plantio do café como atividade econômica para exportação, vender para outros países, tá? E aí, o café ele se destacou durante mais de 100 anos como a principal atividade econômica do país. E nesse período, é, a maior parte do tempo, ele fez uso de, da mão de obra escrava, né, ou se utilizava dos africanos escravizados, que foram trazidos para o Brasil, né, para trabalhar nas lavouras de café, né, em regime de exploração que a gente já viu na aula passada né, como é que funcionava e depois com a abolição da escravatura é, passaram a se utilizar dos imigrantes que aí recebiam né tinham todas as condições é, condições melhores de trabalho do que ao regime de escravidão então vamos iniciar a aula de hoje e como eu falei o tema são os sistemas de governo mas o que é? Vocês já ouviram falar, vocês sabem o que é o sistema de governo? Então, o sistema de governo é a maneira como o poder político é dividido e exercido em um país. Tá? E aí, esse sistema ele é organizado de acordo com as funções de dois poderes: o poder executivo e o legislativo. A gente vai ver que aqui no Brasil são três poderes. Tá? O executivo, o legislativo e o judiciário. Mas adiante a gente vai entender o que são esses poderes e, principalmente aqui no Brasil, como ele está estruturado. Então, os tipos de sistema de governo mais comuns são o presidencialismo, o semipresidencialismo e o parlamentarismo. Tá? Como eu já falei, quais são os tipos? São esses três: parlamentarismo, presidencialismo e semipresidencialismo. A gente vai identificar também que países mais se destacam nesses sistemas de governo, tá? Nesse primeiro, que é o parlamentarismo, a gente tem que as principais características são os que os integrantes do parlamento, eles são escolhidos pelo povo. Vejam que interessante. Além disso, é, os parlamentares, depois de serem escolhidos pelo povo, eles vão escolher ou definir quem vai ocupar os cargos do executivo, do poder executivo, tá? Então, a, nesse caso, a grande característica do parlamentarismo é que existe uma diferença entre o chefe de Estado e o chefe de governo, como com a principal característica aí. Né? Então, existem duas pessoas que vão representar o Estado, o país, só que essas duas pessoas elas vão ter funções diferentes. E no parlamentarismo, o chefe de Estado, ele tem apenas uma função simbólica, ele não exerce nenhum poder, né? Então... Tem poderes limitados e muitas vezes apenas simbólicos, como eu falei. Representa o Estado, mas de forma simbólica, não exerce nenhum poder político, tá? Então, o chefe de governo, ele é o primeiro-ministro, é a pessoa que é responsável pelas ações do executivo, né? Não tem um mandato fixo e, por isso, pode ser dispensado a qualquer momento também pelo parlamento, tá? que é escolhido pelo povo. Então, o principal lugar, país que se destaca é pelo sistema de governo parlamentarista ou parlamentarismo, né? É o Reino Unido, tá? Que adota esse governo e tem a rainha Elizabeth II ainda como chefe de Estado, né, que representa o Reino Unido, a Inglaterra apenas de forma simbólica. Ela não exerce nenhum poder Político, executivo, tá? Então lá o parlamento é dividido em duas câmaras: a Câmara dos Comuns, onde os integrantes são escolhidos pelo povo, e a Câmara dos Lordes, que na verdade eles não são escolhidos, eles são membros da nobreza e dos líderes religiosos, tá? Então em um mesmo país pode existir um presidente e um Primeiro-ministro. Então, não necessariamente precisa ser o chefe de Estado, é um rei ou uma rainha, pode ser um presidente. Só que no parlamentarismo, esse presidente ele vai ser o chefe de Estado e também não vai exercer nenhum poder. Quem exerce o poder político é o primeiro-ministro. O chefe de Estado, presidente, rei ou rainha, vai exercer apenas uma função simbólica ali de representatividade, tá? Na Alemanha, a gente tem esse caso onde o presidente ocupa apenas o papel de chefe de estado e o chanceler é o chefe de governo, que vai exercer aí um poder político, tá? Agora a gente vai falar do sistema de governo é, presidencialista o presidencialismo que é o sistema de governo aqui do nosso país aqui do Brasil tá ele é caracterizado pelas duas funções de chefe de Estado e chefe de governo só que essas duas funções é exercida por uma única pessoa que é a figura do presidente tá então eles exercem a mesma função uma única pessoa por isso que se chama presidencialismo o presidente ele vai Exercer as duas funções, de chefe de Estado e chefe de governo. Geralmente, comumente, né, ou via de regra, na verdade, o presidencialismo está atrelado a regimes republicanos, ou seja, o presidente ou a presidente ou presidenta é, são eleitos pelo povo. Tá? Então, quando o regime ele é republicano. É porque as pessoas legitimam o presidente, ou seja, elas elegem, elas escolhem, elas participam, escolhem o um representante, tá? Então, o presidente ou a presidente é responsável por coordenar a execução de políticas públicas, exercer o poder de veto em projetos de lei do legislativo, ou seja, essa lei vai passar ou não, vetar quer dizer isso, barrar, não aprovar uma lei, tá? escolher os ministros para compor o governo, tá? o Ministério da Educação, o Ministério da Saúde, todos os responsáveis por esses Ministérios eles são escolhidos pelo presidente. Então no Brasil, o sistema de governo é presidencialista e somos uma república federalista. O que isso quer dizer professora? quer dizer que os estados eles têm um poder executivo próprio com certa autonomia, tá? E aí a gente vai entender que como está essa estrutura e que poder, o que é que o poder executivo faz, né? Então, no Brasil atuam três poderes independentes e relacionados: o legislativo, que vão elaborar as leis que regem né, o nosso país, que normatizam as nossas ações, né, as regras. São as leis. O executivo vai atuar na execução de programas ou prestação de serviço público. Lembra da nossa aula né, de geografia, quando a gente vai falar dos responsáveis pela qualidade de vida, né, a gestão pública, pronto, é o executivo, que são os políticos, e a gente vai ver mais adiante. O judiciário soluciona os conflitos entre cidadãos, entidades e o estado, ou seja, quem vai julgar. Né? Quem vai julgar é o juiz, os juízes, enfim, a gente vai adentrar aqui. Então a estrutura, como está organizado, que a gente fala, falar, ah, poder executivo, certo? O poder executivo é quem vai organizar as políticas, as ações. O legislativo vai fazer as leis. Mas quem é quem, na verdade? né? a gente precisa entender melhor. Então trouxe aqui para vocês a estrutura. Então quem representa o poder executivo é o governo federal, os governos estaduais, por isso federalista, tá? É, o governo do Distrito Federal Brasília e as prefeituras municipais. Tá? O poder legislativo ele está estruturado a partir do Congresso Nacional. Né? Então, quem é o legislativo? Quem formula as leis e quem aprova essas leis? Então, a Câmara dos Deputados do Brasil e o Senado Federal. As assembleias legislativas estaduais, que vão formular as leis do Estado. A Câmara Legislativa do Distrito Federal vai formular as leis do, de Brasília, né, da nossa capital. E a Câmara dos Vereadores que vão formular as leis que vão reger o município, tá? E o Judiciário, ele é dividido em duas áreas a justiça comum e aí a gente vai ter o Supremo Tribunal Federal, o Conselho Nacional de Justiça, o, o Superior Tribunal de Justiça, tribunais regionais federais, tribunais de justiça estaduais. A gente vai ter a justiça especializada é, e vai ser dividida entre o Supremo Tribunal Militar, tribunais de justiça militar estaduais, é mais específico, né? Tribunal Superior Eleitoral é, que vai julgar é, os, as coisas em relação à eleição, né, o processo eleitoral, é, o Tribunal Superior do Trabalho que vai julgar, que vai trabalhar com as leis do trabalho, né, os direitos trabalhistas e os tribunais regionais né, de cada localidade. Agora a gente vai falar brevemente né, sobre o sistema de semi-presidencialismo, -pre tá? Então esse sistema de governo une as duas características, as características do parlamentarismo e do, do presidencialismo. Então a eleição do presidente ela acontece pelo povo e um primeiro ministro e tem um primeiro ministro como chefe de governo e a distinção entre o executivo e o legislativo. Então tem as duas representatividades. No entanto, nesse caso, a figura presidencial, ela não tem apenas função simbólica. Então, veja, ele pode dissolver o parlamento. Então, no semipresidencialismo tem o parlamento e tem o chefe de Estado, que pode ser o presidente, mas esse chefe de Estado, ele tem um poder. Ele não é só simbólico, tá certo? Então, é, que pode nomear e demitir o primeiro-ministro e ainda ser responsável pela política externa do país e aí como exemplo a gente tem é, de países com regime com sistema de governo perdão tá gente sistema de governo semipresidencialista a gente tem França Portugal Egito a Ucrânia a Argélia e a Rússia. E aí, para finalizar, eu trago quatro questões para vocês, para a gente retomar o que foi que a gente viu nessa aula de hoje, tá bom? Então a primeira questão é o que é um sistema de governo. Então, espero que vocês lembrem, né? Que o que é o sistema de governo? O sistema de governo está responsável pelo que? Né? É a maneira de como o poder político está dividido. Né? Então a segunda questão. O que diferencia os tipos de sistema de governo? A gente viu três tipos, então, qual a diferença entre os três? Na questão três, qual o sistema de governo do Brasil? E na questão quatro, como está estruturado o nosso sistema de governo? A gente tem aí três poderes, né? Então vocês sabem, presidencialista com três poderes, o presidente eleito pelo povo. Tá certo? Então por hoje é só, espero que vocês tenham gostado da aula. Até a próxima, fiquem bem e se cuidem. Tchau, tchau!